Sob o sol ardente de Perti Y, onde o som DS-on-DC mistura o ritmo do SMB e o vento TRZ o perfume de LVD DS colins distentes, um toque prentemente C-Sul mudou o PR sempre o destino de dos vides. Helen, um moço simples vinde do interior pobre, que só queria encontrar um meio de sobrevivência. Ele, Drino Figueir, um homem rico, frio e mercido por um PS doloroso. Entre o SL do MR, o brilho do sol e os rumores que o CVM, eles descobrir que às vezes o destino não começa com um promessa. MS, com um toque CPZ de fazer o coração tremer. Você acredita que um único instante pode derreter o gelo de um LM. MNA, em Perti Y, se abriu como um sinfone suave de MRT e vento. Os primeiros rios de sol tocam em superfície de água, refletindo luz perto de cintilante, e o céu parecia ter sido elevado por chuve leve durante noite. Rude pedras que leva o centro histórico indi STV úmido. O cheiro do SL se mistura o perfume do JS Amin vindo DSSCDSBRSs, tornando o R ao mesmo tempo puro e embrinde. No ciênito do CIS, um pequeno ônibus Pro, Port se abriu, e Helen Dirt desceu. N mão, mele, N tig, nos éspitos, poer vermelha de Minsgueres, nos olhos, misto de timidez e esperança. El Pro respirou fundo, deixando o vento do Mr. Begunsliu Cebelos, legedo e fresco, como cumprimento de ter desconhecido. Do CISTE, São Figueir, onde for QRRDPR3GBLR, RM pouco mis de 3 km, MSPR Ellen, que é distância prece fronteira entre dois mundos. El nunc vai entrado num CS Rick. Muito menos ingindo triple RPR liguem como Drino Figueir, nome que ouvir de Psaching pelos tourists no pequeno SP onde TRBL vê. Jovem empresário, bonito, MS frio ponto de intimidir colegas e pseiros. Dizem que ele nunca sorri. Também dizem que dia MS mulher e fortrido. E desde então se TRNQR traz DS Predes BRSS, de CS Volt BR o MSR. Helen não SAB se crediver nesses stories. MS, sentiu o coração pertre sempre que pens venels. No bolso do SOCO, querete de recomendação do SP treme, junto o seu pulso celerdo, el apertou com força, murmur no PR si mesma. Só preciso PSRN em Travis de hoje. Se eu conseguir o treblho, mãe terá remédio. Tudo vida R certo. O táxi seguiu pela estere a BRMR, LDD por coqueiros que se curvevem o vento. Pigem preciside de cudro. O MR sem fim. Véus BRNCs o longe e dinte, no elito de Colin, MSN Figueir, construção BRNC de telha do vermelho, erguide entre o verde DS árvores como pássaro em repouso sobre o oceano. Quando o cru pro dinte do portão, Helen sentiu o coração bater tão forte que precisou levar mão ao peito. O portão de ferro elito, dorno com desenhos de girsóis, Rene Jocundo vigia o bril. LMD de pedras BRSC sombra de purplemeis e flores cor-de-rosa. O lugre tinha silêncio elegante, e Helen teve sensação de que CDPSU, que DV cove fundo demis. Mulher de meide, uniforme cins, postura ereta e olhar firme preseu, NSD, donzelle, governed DMMção. Sua voz grave e consteniente. Senhor duate? Sim. Sou eu, respondeu Helen, tentando sorrir peser DS, mãos sudes. Vem comigo. Helen seguiu. CDPSU presendo conduzir Elmis fundo mundo desconhecido. O piso de mármore reflete luz como espelho. NS Predes, cudros olho RTRN do Misseare, Monte AS, e Lur. De algum lugre vinho o som suave de violão tocando Boss 9, misturdo o murmúrio distante DS Ond. O senhor Figueir vi receber L em instantes. Donzelle fez gesto PR que Helen se sente em poltron de couro dinte de Jonelle Volt de PR o Meiser D. De lá,
Vice-Prix de Rei Claire e o movimento TRN-Kilo DS-11. Luz intervê forte, ofusquando seus olhos. MS. O medo não diminui. O tique-tique do relógio Mary CVCD segundo e CDBTD, o PPL MSS do, em suas mãos treme Miss. Port, Cibril. Helen sobrestou-se. Drino Figuer and True. L ato, de ombros LR Gos, cebelos negros curtos e ligeiramente ondudos NS ponts. Pele levemente bronzed de quem vive perto do Mr. Nias. Veste CMIS BRC com SMNGs dobre de estel cotovelo, revelando pulsos firmes e um relógio de couro escuro. Luz rela se vê o contorno do rosto e os olhos profundos, um olhar tão intenso que fez Helen sentir-se TRN esprente. Senhorit Durte, disse ele, com voz grave e cleme. Bix MM é suficiente, PRFZ, LMETR, C de imedito. Sim, senhor, respondeu El, sentindo os pernas tremerem. Ele não estendeu mão. O olhar de Drino percorreu, lentamente de sim bicho, não de forma rude, MS controlled, como quem vlia um contro. Tem experiência em entendimentos perticurres? Tribley em clinic speakings. MS sempre dei o meu melhor, respondeu Helen, com sinceridade e um leve tremor em voz. Ele sentiu e começou NR em volt del. O som de seus pieços no chão de mármore fez o coração del dispre. Exijo ponto lide, discrição e profissionalismo absoluto. Nenhum envolvimento pessoal. CDPVR soou como um lame imprecis. Helen bichou os olhos. Compreendo, senhor. Drino proudinte del. Olhou demordemente seu rosto pálido de nervosismo e, de repente, estendeu mão. Bem-vinda a Cis Figuer. Helen hesitou um instante nentes de pertre-limão. Quente e firme. O toque breve. MS. Suficiente PR. Que um corrente elétrica lhe percorresse o corpo. Tentou sorrir. MS. Quando ele soltou. PLN. De sumão Indy RD. Comece MNA. Donzelle explicará os detlis. Sem mis um PVR e sil, deixando no R o perfume mider do que o company HV. Helen ficou imóvel por alguns segundos. SL voltou o silêncio, restando pens o som do MS ao longe e o ritmo presdo de seu coração. Respirou fundo. Tente no cicle MS. O cir pelo portão. O sol já brilha a ver. Elito. Luz refleti NSPRs molha HDS. O vento do MR levante seus si belos, trazendo o cheiro de SL e Bugnevilles. Ela olhou PR tras um última vez. MSAMNC DSTV contra o céu azul, imponente e distante. Se serou pré si mesmo. Se eu conseguir ficar aqui, não terei mis medo. E ouvir-se PR repetir, Helen não indinve que ele perto de mão, um toque prentemente sem significado. Agvi Berto o primeiro capítulo de uma história que o MR de Priti contri por muito tempo. NM seguinte. Per TY desperteve, sob mesme luz d'ord. O messer brilha v, como PRT, e o vento SLG do ter VSV cis ruels do centro histórico. Helen acordou cedo em seu pequeno curto lug do NDR de Pedras, não conseguir dormir. O rosto sério de Drino Figueir, sua voz rouca e, sobretudo, o perto de mão, indifizim seu coração descompiesr. Olhou o relógio. 6 de MA, IND STV de 2 horas PR STNM são. Figueir, MSL já se preperve. Psou cuidosamente o uniforme BRNco, prendeu o sebelo e colocou o pequeno cor de mãe, o único bem que restre dos tempos em que além de Tinsude. O cir, o sol refletia NS pedras úmidas, e Helen murmurou, hoje eu preciso ser forte. O velho jipe que leve segui pelester, a BMRCD curve, o MR surgi misul, mis profundo. Pel reginel, viesse ons, sgivots, e tudo prece encorjar. Quando chegou o portão, donzelle já esperve. Pontu, disse El com um leve seno. Sim, senhor. Ven comigo. O senhor está esperto. Sensação de deslumbrimento,
Voltou sim que Helen entrou no grande esguão. Luz refleti no teto L, Chave. Óleo essêncio de LNJ. SL de Terpes FIQV no fim do corredor, com prédios de vidro Volt SPR UMR, deixando o vento entre SUV. Tudo li tão perfeito. DS tolhas impecavelmente dobreds, os friscos de óleo líquidos, que El se sentiu pequem demis. Drino já estive lá. Sendo do perto de Jonelé, costs hats, segurve xicre de café preto, luz deste vê os terrissos firmes e melancólicos de seu rosto. Quando ela entrou, ele pensou olhar breve tentes de pulser xicre. Bom dia, senhorita. Bom dia, senhor. Vemos começar. Ellen sentiu, esse mão sundo. Dermou ele alguns gotes de óleo NSPMS, respirou fundo e começou. Suas mãos se moviam lentamente sobre os ombros dele, sentindo tensão dos músculos, tente no focre N-Technic, no próprio ritmo. Drino permanecia imóvel, sem pele L-gum. Pens respiração constante e o som distante DS onde. Elcuse acreditou que esteve TRNQ, até que seus dedos toquem de leve pele quente do pescoço dele. Descre elétrico atravessou-lhe a espinha. Helen recuou mão, o coração descomposto. Drino não se virou. Pens murmurou. Está tudo bem, continue. Voz Bix, MS Reig V Autoride. Helen obedeceu, embora suas mãos tremessem. CD. Movimento preci deixar de ser pens profissional. O R ficou denso, o som do MR se confundia com o DS betides do seu coração. Quando terminou, Drino se levantou, colocou o lenço no pescoço e virou-se. Você fez bom trabalho. Poucos PVRs, MSPR Helen. Quilo significa o mundo. Obrigado, senhor. Ele sentiu, sem sorrir, e siu, deixando Port in Tribert. Helen olhou ao redor. Tudo igual, exceto o coração que já não era o mesmo. Os dias seguintes PSRM, e Helen começou a se acostumar com o ritmo DCS Figueir. Pela manhã, o som DS11 seu despertador tour, e o home do CFE vim de cozinha. TRBLV, com dedicação. Sempre pontuo, sempre silêncios. Mas no fundo, toda vez que Drino intervê NSL, o R preci muda. CD gesto dele desvê em quiet. Num trade, quando o céu se tingir de LNJ, Drino esteve NVND, olhando o MS. O pôr do sol dorve seus ombros. Helen se aproximou PR e se despedir pós o treblho. MS ele falou de repente. Você gosta de? Helen se surpreendeu. Sim. Lindo. Bonito, missa solitário. Essa pliavra-se dele Dage RM. Sem resposta. Drino virou-se, e seus olhos tristes refletiam o brilho do entardecer. Por instante, Helen viu o homem por trás de RM Dur. Não o empresário frio. MSL Gain lutino contra a própria solidão. O vento soprou, trazendo o SL e o perfume do JS Min. El bichou o olhar e respondeu bichinho, mesmo o Mr. Precis de silêncio às vezes. Drino inclinou levemente C-Bets, como segure-se Kels PRS, e voltou-se novamente PR o horizonte. Quando o sol despreceu, Helen deixou minção. Rua em declive STV, coberto pela luz vermelha do entardecer. O som DS ondes se misturva a BTD distante de SMB, vindo de BR NCD. El Pro, olhando as próprias mãos, esse mesmo que vim toque de vide distante. No vento, ouviu seu coração sussurra. Não deixe o medo roubar chance. Pretty me trouxe aqui por motivo. Helen ergueu o rosto. O mês se escureci. Messi Indy refletia os últimos terrissos de luz do céu. Seus pésseos ficarem leves. Sob o pôr do sol, o som de ondes e o ritmo do coração se unim, brindo o prelúdio de uma história que até o vento do MS parece querer escutar. Segundo MNA, de Helen Animação Figueir, começou com o home de CFE e o som do Mr. Luz, do Sol Trivesse EV, SMPLs, GLS de vidro, projetando no chão fixes dordes como tiers de sed,
O R er fresco, úmido e quente, trazendo o cheiro SLG característico de PTY. Diante do espelho do curto dos funcionários, Helen prendeu os sebelos CSTNUs e justou o uniforme BRNCO. Olhou-se nos olhos, profundos, ligeiramente vermelhos pelo flete de sono. CD vez que os fez viver, vi novamente os olhos de Drino, sérios e distantes, represando em sua mente. Hoje, disse-se mesma, consentir, se pens no tréblio. Não deixe, ND, perturbe R su CLM. Seminhou pelo JR Jean repleto de bugnevilles, ouvindo o FREFLRDS Pelemers como melodia leve. Sob os degros de pedra, luz refletida de N rei fisque como pequens estreus. Donzelle estive a porte, com um cederno NS mãos. Bom dia, senhorita. Oh. Bom dia, donzelle. Hoje o senhor está no novo estúdio. Lá em cima, com viste PR o Mr. E. Helen agradeceu com um seno e subiu esquide de pede BRC. Quanto mis elito subi, mis o vento sopriere. O NDR superior se bri num espesso amplo, cercado por prédios de vidro volte SPR o oceano. S cortins cor de MR fim BNSVN suvemente. No centro, um MC de MSSG em 9. O L do, pretilês de MDR, com olhos, tolhos e véus romatics. O RR, perfundo com notas de LNJ, cedro e LVND. Helen conferiu CD item. Cuidos como se um pequeno erro pudesse custar-lhe tudo. Quando porte trás del se briu, soube que Drino chegre nentes mesmo de ouvir os piessos. Ele nunca se presfê. CD PSUR firme, medido, crégido de confins e friez. Bom dia, disse ele. Bom dia, senhor, respondeu El, voltando-se com um leve sorriso contido. Drino vesti QLC, Sportive, Sins e Semiset, BRC. O sebelo Ind, úmido do BMUSLV, o leve perfume do esbonete. Tinha o corpo firme, contido, o olhar inexpressivo, MS, o V, L Gove, silou por um instante em seus olhos. Helen não soube se inginer quilo. Pode comer-se ru quando quiser. El sentiu, briu o frisco de óleo e deixou elegans got sir NSPNS. Esfregou S mãos, respirou fundo e aproximou-se. Drino deitou-se de bruços, o rosto volto do PR o MSer. Luz tinha ali, ilumem sus costes, fazendo pele bronzed brilhar, com um clor cusidordo. Helen pousou S mãos sobre seus ombros. Primeira sensação foi o clor. Os músculos dele eram firmes, tensos, cheios de energia e CNS sou contido. Começou a mover S mãos, suaves e regurres, compinindo o ritmo de respiração dele. O tempo correu devagar, embildo pens pelo som de S ondes e pel voz nov, tocnando discretamente. Chia fize, tier iniquil. Pens ver ter-se costundo o silêncio e a intimide forste daquele tréblio. Mis num instante de distrição, o deslizer S mãos pels, costes PR muder, de posição, ponto dos dedos, roçou um ponto de pele quente, um lugre onde não deveria tocar. Tudo pro. Respiração prendeu-se-lhe NRGNRZT. O R preseu congelrer. Retirou mão de imedito, tremendo, os olhos regueldos em pânico, o rosto quem vê, o coração pulse dolorosamente. Me desculpe, senhor. Blebuciou, voz tremo. Drino não respondeu de imedito. Abriu os olhos, virou o rosto de Elido. N penumbre suve, o olhar dele encontrou o del. Não havia rive, nem friez, MSL go estrinho, profundo como o mister. Seus lábios se curvem num sorriso breve, meio irônico, meio sereno. Continue, senhorita Durte, disse ele, em tom bicho e celi homo. É penstrablho, não é? Helen quase não conseguia respirar. Sentiu, embora soubesse que não tinha mais controle sobre o próprio corpo. Recolocou S mãos sobre os ombros dele. MS, CD toque, um centelhó travesse vê su pele. Tente ver, pense RN mãe.
no dinheiro dos remédios, N promessa de não ms, todos os pensamentos se desfiziam no ritmo presto de respiração. Drino permaneceu em silêncio, e o R entre os dois ficou denso. CD movimento. Ele regi sutilmente. O suficiente PR fizer. Ele perceber que senti CD toque. O som do MR presse mis próximo. Music mis lent. O coração del mis descomposto. Quando terminou, Helen retirou as mãos rápido de Miss. Pegou tolha, enxugou o óleo dos ombros dele e bichou sebes. Termimos, senhor, murmurou. Drino sentou-se, pegou tolha e enxugou-se sozinho. Os gestos eram-me clemos ms, os olhos o seguiam, firmes, interrogativos. Sorriu de leve, um sorriso quase invisível. Está nervos? Helen respirou fundo. Um pouco, senhor. É, minha primeira sessão pretico, ele sentiu. Vi melhor. Leventus, sminute por sem se voltre, disse. Temia. Porta se fechou. Helen ficou imóvel no centro DSL, S mãos pertiene do uniforme PR conter o tremor. Lá for, o MS permanecia SMO, S ondes quebrando como se NG tivesse acontecido. Mas dentro del, outra onde se ergui, silêncios e feroz. Gurdou os friscos, dobrou S tolhaga e voltou-se PR ginel. O reflexo de seu rosto se misturve à imensidão do oceano. Seus olhos se perderem N ling do horizonte, onde luz DNSV sobre água como milhas de pretículos dords. Um gote escorreu por seu tempor, suor, ou TLVs lágrim, eu não soube dizer. O cir do estúdio, o chão precisa ceder sob seus pés. CDPS-o sove dentro del, pesdo e lento. No fim do corredor, cruzou com Donzelli, que notou o rubor de seu rosto. MSN disse, Helen Pans Bixojebet. Nenhum PVR foi dit. MSMBSS bin. Eligove mudo entre quels prédios BR6 de 6 Figuer. Em quel TRD, el seminhou pel pri de preti Y. Os BR cos cordos BLSV, sob o vento leve. O sol dorve superfície do MR, e o som DS onde sove como um viso. Estendeu mão, deixando o vento PSSR pelos dedos, ainda sentindo o clor que permanecia em sua pele. Que ele toque, um único segundo, deixa um RC mais profundo do que em Jinv. SB que deveria esquecer, TR como um erro de tróblio. Miss, o ferrir os olhos, ouvi novamente voz grave de Drino. É penstréblio, não é? Penstréblio. Helen não tinha resposta. O MR sim, ele respondi. Or rindo, or suspirdo. Ficou li até o sol desprecer trás de S monte a S para ti acender suas luzes. Pequen Cid brilhando sob o RS legedo. Entre os sons distantes do SMB e o sopro do vento, Helen percebeu claramente que ele ou dentro del LIV comesdo, suve e perigoso como um XM escondido sob rei úmido. NM nha seguinte, chuve-se leve sobre os telhados vermelhos de MN São Figueir. O céu de prete Y estive coberto por um nevo fim, tornando MS e horizonte um só cois. S gots, betiana, NS, folhos, DS, PL, MERS, CompCSDs, como um corção. Helen acordou-me cedo que o habituou. Não estebi porque esteve tão inquieto. Talvez por cus do sonho de noite anterior nele, Drino se proximve e dizia, é penstréblio, com voz de promessa, não de limite. Escude-o-se bes, tente no FSTR, ingen. Precisve, MNTer, distância. Preparou um xicre de chá, sentou-se diante de Jonel encobert pel neblin e respirou fundo. Miss por miss que tente-se, BSTV lembre o olhar dele PR o coração, se gitier como ondes contre as pedras. Quando chegou a emissão, o R úmido e frio de V, o lugre um tom cinzento, donzelle esperve nos quão, entregou-lhe um tolha e esboçou um rirro sorriso. O senhor está no mesmo horário. Helen agradeceu e seguiu pres de PRSL conhecido. Prometeu si mesmo,
Free pens o necessário, não olhuridemis, não penseridemis, SL de terpi STV, inund por luz, pereti, GS, dead, reflected DS janelles, coberts de chuva. O home de bergamot, misturve-se o R frio, criando ambiente entre o clor e o arrepio. Helen organizou tudo, secou MC, linhou S tolhas, justou music. Cheg de sude, toque V bichinho, como coração CL home. Port Sibril. Drino entrou, SMNGs DCMS regs TS, o cebelo úmido. Gotes de chuva escorrendo pelo pescoço e desprecendo no tecido BREQV. Luz rela CV CD terço dele. Próximos, intensos demes. Ellen desviou o olhar e cumprimentou. Bom dia. Bom dia. Senhorit Duarte. Ele respondeu brevemente, colocou o celular sobre mesa e deitou-se. Como sempre. Voz veio Bix. Pode começar. Ellen explou o óleo, aqueceu S mãos e pousou-os nos ombros dele. O clor familiar se explou. MS, desta vez, L controve, CD gesto com precisão. Nenhum movimento miss, nenhum menos. Mesmo assim, o coração não compre HVCL mide S mãos. Pós momento, Drino flow, com voz rouca e grave. Está-me firme hoje, Suen. Ellen sobressaltou-se. Estou tentando o melhor, senhor. Consegue desfrutar o melhor também, continuou ele, indimóvel. Misind trem, principalmente quando chegue perto demes. Se mãos de Helen preme. O R ficou denso. Não soube o que responder. O rosto RDI, respiração TRD. Deu CRTPR trás. MS ele murmurou. Suve, porém impertivo. Continue. Ela engoliu em seco e obedeceu. Movia-se mãos devgre, evitinou dos regiões delicts. Tente no foco no ritmo. Me senti o olhar dele. Mesmo de olhos semicerdos, seguindo CD movimento. O BSRC, PR tolha. O frisco de óleo escorregou e sil. Bichou-se, PR pegar. Lu, e Drino fez o mesmo. No instante em que seus dedos se tocrem, o tempo pro. Ellen recuou. MS Drino segurou-lhe o pulso com delicadez. O olhar dele encontrou o del, profundo, sem friez. Voz se o cuse num sussurro. Sempre tão suste. Não é isso, murmurou El. Então o que é? Helen não conseguiu responder. Bichou o rosto, soltou-se, o coração betendo descomposto. Endireitou-se, tente no parecer que émido. Drino observou por instante. Depois sentiu, como quem reconhece o próprio erro. Terminamos por hoje, disse, com voz sec. El Pen sentiu. Quando ele siu, Port fechou-se, deixando o rom dos olhos e o clor dele no R. Helen ficou imóvel, ouvindo chuva mistur de mister. Seu coração estive em deslinho. Por que pens olhar, toque? RCPZ de destruir, ele sim. Bichou-se, pegou o frisco no chão, S mãos tremendo. Pel genel, o céu cins se bri em fens de luz. Essons betim. Espumb. E se desfsim. Atrade, voltou o PR o curto simples, travessam do S os molhagades. O cheiro de CFE, de midier úmid, e do MR enchi, o RS Musics de SMB ECOVNDS VNS VNS, crinces correm sob chuva. Vide segui vive. MS dentro del gavi silêncio profundo. Sentou-se a ginel, olhando Mr. Chuv se fim, e S agus pressim miscle MS. Colocou mão sobre o peito, sentindo o coração, e murmurou em português. Não é pens treblho. Fris se perdeu em chuva, leve como o vento, MS dentro del ecoou como profeci. Helen compreendeu que, desde aquele primeiro toque, suvide nunca mis seri mesmi. E em elegum lugre DCS BRC, TLVs Drino Figuer, TMB ouvisse o mesmo som do MR, sentindo mesmo mudienici silêncios, que nenhum dos dois usre nomer. MIA, em pretis sibril com nevo fim desliz no free sobre o mister. O sol tímido treves vs nuvens,
explindo fixes de luz cintilte sobre superfície de água. Helen estive n verene, do nr inferior de ms figuer. Segurdo um copo d'água, o olhar perdido no horizonte onde o céu e o oceano se confundem. O som de ondas, betendo em ritmo constante, sobe como respiração profunda do mundo. Fezi 3 dias desde última sessão, e desde aquele momento, ele ligou dentro do HV mudo. Desde que NTN que é o CS, Helen sentiu um tipo estranho de tensão no R. Drino FV lieve de menos do que nentes. Evitive cruzer olhores com L, MS. Em CD gesto seu, AV ligou, impossível de esconder. Toda vez que ele PSSV, o perfume medir do que o company HV fazia o coração deu tropecer, Helen tente ver MN ter serenide, esconder os sentimentos por trás de um sorriso edúgdo, MS cunto, Miss, tente ver, Miss forte eles crescem, como onde sob superfície que eleme do MSer, voz de donzelle soou a seus costes. Senhorit Durte, o senhor está lhe esperando. Helen se virou e sorriu de leve. Já estou indo. And. Seminhou pelo corredor comprido, onde os pneus de vidro desvm PSSR luz SUV. NS Predes, cudros de Miss Zuis, luz PRTs e BRQ solitários. CDPS ósseo Proxim V de L Go que é o deseje, e teme ao mesmo tempo, SL de TRPSTV Bert, de frente PR, VND. O MS Her se estendi diante deles. O RS leguido e úmido envia o ambiente, tornando-o morno e vivo. Helen ajustou música e melody SUV de Boss 9 e colocou sobre mesa os novos olhos que HV comprado, JMI Cedro. Fragrances conhecidos por QMR mente. Drino entrou. Vestia um CRRS com 2 botões bertos e SMNGs dobreds. O vento beguns velio sebelo, e luz refletia em seus olhos, DN dele um R de CNSS e vulnerability. Bom dia, disse ele, com voz rouca e mislente que o agbitu. Bom dia, senhor. Podemos começar ir. Helen sentiu. Deixou-se ele alguns gotes de óleo NSS mãos e aqueceu. O toque os ombros dele. Sentiu o clor de pele. O peso de tensão comud. O ritmo de respiração de Drino era lento, profundo, crégido. Parecia que o corpo dele gurde vê mais do que simples CNSS, gurde vê o peso de alguém que tente sustentar o mundo sozinho. O tempo passou de vigre. O som de ondas se misturve à música, criando um compso quase hipnótico. Mãos de Helen se movendo os ombros às costas, desenhando linhas suaves, como se escrevesse PLVRS invisíveis N pele dele. Nenhum dos dois dizia ND. O silêncio entre eles tinha impulsão própria e não vazio, MS cheio de sentido, de LM. Depois de um tempo, o fôlego de Drino tornou-se mais sereno. O inclinar-se PR juster posição, Helen percebeu que ele dormia. O rosto, livre de rigidez agabitu, revelve um pesi inesperado. O nariz reto, os lábios entreabertos, expressão TRNQ. Por um instante, ela esqueceu o que fez, ficou imóvel. O vento trouxe o cheiro do SL, movendo S cortins. Naquele momento, Helen sentiu solidão dele, não solidão dos ricos. MS de quem encontrou tudo até perder própria liberdade. El retomou os movimentos, mis lentos, cuidosos, PR não despertar, Lu. Os dedos seguiam o compso de respiração dele, e se debris, o rom dos olhos se misturve o perfume miderdo de sua pele. Helen percebeu que sorri sem querer. Um givote cruzou o GNL, LNC rindo um sombre sobre o chão. Drino se mexeu levemente, soltiene-do um suspiro, os dedos se fecham-do como se tense segur L-egio intível. Sen apertou o peito del. Lembrou-se de mãe de mãos fins, que segur viesse sus NS noites de dor. Filho, há pessoas que não precisam ser SLVS, só precisam ser toque de S, mãe dizia. Gor,
Es Vozekov nítida em sua memória. Ellen murmurou bichinho sem esber se é PR ele ou é PRC. Você não precisa se esconder. Pousou S mãos sobre os ombros dele mais uma vez. Leve como um F-go. O clor que subiu de sua PLL sou o coração. O tempo deixou de existir. A give pens respiração dele e o som do emisser. De repente, Drino se mexeu. Helen recuou. Ele abriu os olhos e o olhar que lhe devolveu não era distinte. MS desperto. Humno. Ele ficou imóvel. O R entre os dois parece frágil. Você estive me observando? Perguntou ele. Rouco. MS sem rive. Ellen corou. Pensei que tivesse adormecido. Não quis incomodar. Ele sentou-se, poindo os cotovelos nos joelhos. Luz desenhava exaustão em seu rosto. Fiz tempo que não consigo reler XR sim, disse. Mis PRC do que PRL. Tu vês porque o senhor tenta controlar tudo. Até si mesmo. Respondeu Helen, hesitne. Drino levantou o olhar, surpreso. E o que FZ pensa que me conhece tão bem sim? El sorriu de leve. Eu não conheço. Mas às vezes o silêncio revela mis do que SPVRS. Ele ficou que lhe rodou. O vento fez alguns fios de sebelo del tocar em seus lábios. O olhar dele suavizou-se, como se, pela primeira vez, visse alguém realmente presente em aquele CS. Então, num gesto inesperado, ele estendeu mão e tocou Del. Um toque simples, cusi NDMS suficiente EPR que o clor se expliesse. Fique-me um pouco, disse ele, em voz bix. Não como missoterpeute. Pense fique. Helen não soube o que fazer. Todas as regras, todos os limites desprezar-me. O coração BTI rápido. MSHV TNET verde N solidão dele, que ele não conseguiu se FSTR. Sentou-se o L do, mantendo um pequeno distância. Não dissere ND benzo MR. O vento e música preenchiam o espaço. Drino olha a ver o horizonte. Ellen, S próprias mãos. O instante, se longou. Clemo, é infinito. Depois de um tempo, ele se levantou. Já é tarde, disse, com um leve seno. Obrigado por ter figdo. Ele sorriu sem responder. Siu. E o travesse port. Virou-se ele indi estive lá, de costas. O corpo recortado pela luz do entredecer. Do L e do de for. Helen siminhou de AVR pelos SRD de pedras. O MS à frente tingisse de lilás. Os BR ursos BNCVM preguiçosamente. LL Hugo dentro del se dissolvi. Suve como SLN água. Nem que noite. Deite DN Pequim centímetro de pensão, el não conseguiu dormir. O som do MS vê pel GNL como um CN São Naide. Fechou os olhos e ouviu novamente voz dele. Fique-me um pouco. Speak, PRT, daquele momento, já não era pens um funcionário. Entrei num território diferente onde o coração e o MS repetiam no mesmo ritmo, onde o silêncio tinha o forpo de humor que comece VNC. Noite VN e sou deve grehe, em BLD, pels ondes. Antes do emenecer, Helen despertou com o vento marítimo soprando pel Danel. O R3I o mid, SL, e o Shane do de Asiata me do distante DS Givots. Enrolou um X nos ombros e ficou observando o sol surgir do horizonte. Luz durve os telhados vermelhos e SFCDCBRCs de preti bel ponto de doer. O relógio MRCV, 6 horas. El bebeu um pouco d'água, tente no QMR o coração que indi BT descomsto. Desde noite anterior, SPFRs de Drino Ekovin. Fique-me um pouco. Cutro PFS, MS um universo inteiro dentro Deus. Tentou se convencer de que for pens gentilez, MS o peito não obedeceu. Quando chegou a MS1. O vento de MMA sopra forte. Levante N do rei e blene SN do seu vestido. Donzelle abriu porta. Sentiu em silêncio e se festou. Ninguém disse ND. MS Helen, senti que tudo ao redor parecia observar. SL STV Bert, inunde de luz. Drino STV, diante de Jonelle. Olhando Mr. Veste um CMS QRMNGs Dobreds,
O corrinho Berto revendo lindo pescoço. Luz toque vê-lhe o rosto e cendi um brilho cstn nos olhos. O ouvir seus piessos ele se voltou. Bom dia. Bom dia, senhor. Voz del seu Bix. Tentou emeneter que LM. MS ou OLIR dele desarmou. Hoje quero que use o óleo de LVND, disse ele. Helen sentiu. Deixou-se ir alguns gotes ns mãos, que seus, e pousou sobre os ombros dele. O clor explou-se. Drino fechou os olhos. Respirou fundo. El começou os movimentos, sentindo o corpo dele, aos poucos. O tempo correu em silêncio. Lá for, o messer BTIITM o vento sussurre vê e dentro DSLHVI pens o perfume, o clor e quietude. Quando Drino se permitir helxerre, preci despir o toride, reste vê o homem CNs que pens queri sentir logo verdeiro. Helen destelerou os restos. CD toque segui o compso de respiração dele, e CD toque FZ o coração del FLR um pouco. Drino não FLV. MS. Às vezes bri os olhos, fit no MR, como se busquisse NS ondes respost que o tempo lhe negre. Cuse no fim de sessão, Helen murmurou. O senhor prece menos CNS do hoje. Drino ficou um instante em silêncio, nentes de responder. Choque é o Mr. L, ou televeis você? Ela estremeceu. O R ficou suspenso. Não ousou levante R os olhos. Eu só fiz o meu trabalho. Às vezes, o que cur não é o treblho. Well. Voz dele lent, dense, verdeir. Helen respirou fundo. O senhor FL, como se eu tivesse algum poder. Drino se virou, o sol iluminando-lhe o rosto. Nos olhos dele, não havia friez pens CNSSO MSO e confim sinesperd. Talvez tem, respondeu. O coração del apertou. Quis falar léligo. MS não conseguiu. O silêncio entre os dois era espesso, vivo. Drino deu PS à frente, pro poucos centímetros del. Você não precisa se justificar toda vez, disse. Suve. Ninguém está te julgando que... Oh. Helen levantou o olhar. E viu, por trás de prensa rígida, o homem ferido que busca VPZ. Eu não quero R é humano. E talvez seja o que nos FZ reis. El mordeu os lábios. O coração bate forte. Lá for, o som do MR enchia o espesso entre SPEVRs. Luz treve SVS cortins, tingindo-os de dordo. O R serve já SME, SL e L vender. Não sei porquê, murmurou Drino. MS desde que você chegou, CS prece respir de novo. Slagrims, subir-me-lhe os olhos não excebi, se por emoção ou medo. Virou-se, escondendo o rosto. Eu não quero mudre ND, senhor. Mxiá mudou. Freci veio como um sopro. Ele seminhou te porte, prou por um segundo. Te minha. Quando o som dos piessos despreceu, Helen sentou-se, exust. O sol gor brilhava élito, sendo o Mr. de Privide, reluzir como espelho. Ela olhou PR fore, N luz, viu seu reflexo misturdo às ondas. Essa abi que, por mis que tem se negre, L go HV desperto do go que o MR não pude cler. A 3G seminhou pelpri. Os BR cos BLSAF suvemente, o som do SMB vim DS Rus, S crinces rim. Helen NDV deve R, deixe no vento lever seus pensamentos. CD PEG D PGD pels ondes, como SEPRS que é o TNTV esquecer. Mi CR, o olhar PRMS e BRC, distant, entendeu? A quais que o MRR não PG, como o olhar de Drino, su voz, e o silêncio de Kel MNA, silêncio com forma, ritmo e coração. À noite, priti brilhavi sob lu. Música cov DS Ders, MS. No curto de Helen Harvey pens o som do Mr. fechou os olhos e sorriu. Em algum lugar, TLVs Drino TM bem escute-se mesmo melodia. E, num sussurro quase invisível, El disse, o silêncio TM bem pode Mr. Eze. E soube, então,
que N de voutre ser comunentes. O dia seguinte amanheceu nubeldo, ms sem chuve. Preti esteve cobert por nevo tênue, e luz filtrede pelas nuvens, crive tom ambíguo frio e quente ao mesmo tempo. Helen cordou mistrade que o agabitul. PSR noite desperte, ouvindo em pensamento voz de Drino repetindo. Mis já mudou, que o frice é cove como o murmúrio do ms à noite, sem ronte mis desprecer, se o avnd e respirou fundo. O cheiro S ligedo do mrn pregne velho sebelos e pele. O longe, beéricos de pesque DGM o porto, brindo R estrosfino sobre água. Helen poiou S mãos no perpeito e olhou PRMNCS, RNC. Silêncios no fim de pri. Quisesse ou não, sempre que vi, o coração se lerve, disse si mesma. Hoje, me tem distância. É só tríblio. Mis o coração trio, pulsando num ritmo cálido e trêmulo. O vento DMNA, BLSV, os coqueiros. Quando chegou a emissão, o RSTV, diferente mis denso, mis silencioso. Donzelle esperve a porta, com o mesmo semblante sério de sempre. O V, L, limitou-se sem rir com CBs. Helen sentiu um pressentimento como se o vento trouxesse um viso. Bom dia, Donzelle. Bom dia, menino. Ele está no estúdio. Helen sentiu e atravessou o corredor. Luz cinzente filtrava-se pelos vidros, refletindo-se no chão de pedra. O som do Mr. Prece respir junto com ele. Quando entrou NSL de Terpe, Drino já esteve lá. De costas Pierre Port, olhava o horizonte através de S. Onelsberts. O MR se movia em ondas suaves, mesmo sem vento. Veste CMIs BRC de corrinho berto e MNGs enrolled, o sebelo levemente despentedo. Ouvir os pesos dele, virou-se. Você veio. Sim, senhor. Voz de Helen, Herbix, MS firme. Aproximou-se de Mes e começou a preparar os olhos. Drino não se moveu observer, e o R entre eles parecia tenso, prestes romper. Hoje não quero silêncio, disse ele rouco. Flê comigo. Helen o encrou. Surpres. Sobre o quê? Sobre qualquer coisa. Sobre você. Ela hesitou um instante, depois sorriu, tímida. Não há muito o que contra. Então comece pelo pouco. Helen suspirou, dermindo o óleo NPL de mão. NSI em mins. Minha mãe sempre trabalhou muito. Eu queria estudar. MS. Voz se enfraqueceu. Tudo mudou quando ele adoeceu. Drino permaneceu celedo, sendo perto de Jonenel, tento. Luz cinzente toque velho o rosto, e nele já não há gavi friez. E seu pi? Perguntou. Foi embora quando eu era criança. El flou com serenide, como quem já se costumou à dor. Misdrino percebeu o peso por trás do tom trerriene quilo. Sentiu Devgri, murmurdo. Gor entendo. Entende o que, senhor? Por que esse olhar? Sempre prece que tem medo de perder tudo. SPEVRs, tingir-me nem cheio. Helen desviou o rosto, tentando esconder emoção. Começou sessão, concentrando-se nos movimentos. MSSB que tudo estive diferente. Drino já não mentia em distância. Quando El pousou a mãos em seus ombros, ele inclinou levemente CBs, proximindo-se. Você é sempre tão cuidos, disse ele, num tom bicho e rouco. É o meu trébulho. Nem sempre. Às vezes prece mais do que isso. Ellen Pro. O senhor está brincando comigo? Televez. Ele inclinou o rosto, os olhos intensos. Ou televez eu só quero ver até onde você consegue se eminiter firme. Ela respirou fundo, ofendida e confusa. Isso não é justo. Drino sorriu de leve. Cuse sem som. Vide, realmente é. Enfim. Lá for, o vento começou a soprar e mais forte. SPLM sigite VM, e um trovão ecoou ao longe. O céu escureceu, tingindo SL de PRT e chumbo. Ellen sentiu o medium mentor, o som de S-ondas crescendo. Pensou em interromper. MS Drino disse pens. Continue. Ela obedeceu,
mesmo com o corsão em desordem. Relâmpagos risque-vm o vidro, ilumindo o rosto dele por breves instantes. Chuvicil, gross, tm borium do ns jonels. O brilho de tempeste refletisse em pele dele. Helen inclinou-se. O perfume do óleo e o cheiro miderdo misturdo-se no R. Drino se moveu ligeiramente, e seus olhos se cruzaram. O mundo pareceu reduzir-se os dois. Você tem medo de tempeste? Perguntou ele. Depende de que tipo de tempeste. Ele sorriu, um LMPejo de fogo nos olhos. E deste. Ellen não respondeu. Um clão iluminou ambos os rostos. O clor entre eles era palpável, tão próximo que o corsão Del perdeu o compso. Tentou afastar-se. MS Drino segurou-lhe o pulso. Mão dele era quente, firme. MS não violent. O óleo prendeu o Del, e em aquele instante, esse fronteira sumir-me. Às vezes, esse regras servem pens EPR, nos lembre do que realmente queremos queber. Ellen prendeu respiração. O corsão disparou, como se tempeste tivesse indido SL. Não SEB se devia fugir ou ficar. Quando ele soltou sua mão, o vezio geldo travessou. Drino virou-se, PR, Hotnell. Voz Hulk. Pode ir por hoje. Ele recolheu os friscos com mãos trêmulas. Dentes de cir. Olhou o PR trás. Ele continuava ali, imóvel, observando chuva. Sombra de seu corpo tremendo sob o clarão do rio. Chuva engrossou. Helen correu pelo pátio. Água subindo até o vestido. Mas não senti frio. Chuva se misturve às lágrimas que não percebeu ter dérmido. Compreendeu, enfim. Se as regras dele já não existiam. E ele, que sempre temerer, estive prestes quebrar. LS. Tempeste durou até o amanhecer. O som de chuva e de esse ondes formava uma melodia triste, como se preti y sepsi ser os corsões que tente vmc cler. Helen psou noite cord, senti agnel, observando o mistério escuro. Relâmpagos RSGV em o céu, ilumindo os beéricos necordos. No espelho, seu rosto refletisse pálido, os olhos inquidos de chuva ou de lágrimas, não os beri dizer. Pensou NS mãos de Drino, em seu olhar durte tempeste, e em fresse finlantes de ele se FSR. Às vezes esses regras servem pens PR nos lembrar do que realmente queremos quebrar. Peleveres greveris fundo, como MRC que o tempo não PG. Pele manhã, chuva cessou. Gots brilhava nos telhados vermelhos e o sol dorve rei úmido. Helen seminhou te MN-são. PCRD tentive de MNTer LM, o PSUSLV, CD, lembrança. Tinha medo do olhar dele, e Miss Ind de si mesma. Dentro DCS, o silêncio ercuse reverente. Té donzelle feleve bicho. Ele está no JR Jean. Olhando o mister. Ellen percorreu o corredor úmido, o chão refletindo luz. Encontrou Drino no fim do JR Jean, entre S. Bugnevilles, recém-florescidos. De costas, S. mãos nos bolsos, olha HV, o Master, Senhor, Shmoel, MS o vento, levou sua voz. Ele se virou. Nos olhos, ebli um cry de nove, nem autoride, nem distância. Pens um homem tentando compreender o próprio coração. Você não precisa trabalhar hoje, disse ele. Mas, só sente-se comigo. Ela hesitou. MS sentou-se no BNCO, o Elido. DI. O MS de Praiti se estendia QME pretedo. Drino ficou um tempo em silêncio, depois murmurou. Às vezes penso que o silêncio FL miss do que SSPVS. Concordo, respondeu Helen, sorrindo de leve. Mas o problema é quando o silêncio começa great dentro de gente. El ergueu o olhar. N luz de manhã. O rosto dele parecia umno. CNS do Hell. Desde que você chegou, disse Drino, não consigo me silenciar. Ellen mordeu o lábio. Fresse simples fez o coração dele estremecer. Quis dizer que este VM ultra PSN do um limite, que agvi regras, que quilo perigoso MS, o que sil foi pens um sussurro. Senhor, não diga isso. Por quê? Porque,
Vidur. Já está doendo, respondeu ele. Ellen sentiu o chão sumir sob os pés. Bicsou os olhos, vendo os dedos entreustos, tremendo. O R entre eles se condensou, denso, cheio de PLRS, não dits. Drino levantou-se devigre e se aproximou. Distância entre os dois despreoceu. O sopro quente de sua respiração tocou-lhe os sebelos. Dig que não sente ND, murmurou. E eu progor. Ellen fechou os olhos. O coração BTI no mesmo compso DS ondes lá for. Quis mentir. MS Verde esquipou num fio de voz. Eu não sei. Eu só sei que não consigo mentir. Drino inspirou fundo. O olhar se suvisnou. Deu um PS o PR trás. Como quem busca R. Então estamos perdidos. Talvez, disse Helen, sorrindo entre lágrimas. Mas às vezes se perder é único maneira de se encontrar. Ele riu bicho o primeiro sorriso verdadeiro em muito tempo. Voltou-se PR o Messery, com voz serem, confessou, show que você cebou de quebra-últim DS minhas regras. Helen bixou Jebet. Desculpe. Não peço desculpas, disse ele. Talvez eu tenha esperado que isso acontecesse. Entre os dois, o silêncio voltou. MS Gor era um silêncio pleno, vivo, tecido de vento e luz. S onde, quebreve, MNSS. O sol reluz NS posses deides pel chuve. Um givote cruzou o céu e sumiu no horizonte. Helen permaneceu quiet. Drino o élido. M-Boss olhando o mesmo MR. CD ouvindo sua própria melodia. Um CN são feito de desejo, medo e ternura. Quando El se levantou PR ir, ele murmurou. Minha, vem como sempre. Helen sentiu. Mis SB tudo em preti e preci mis intenso, mis belo e mis perigoso. PR tir, daquele instante, nenhum regre os protegeria. No seminho de volt, N do devegre, toque-no, S bugnevilles, indi úmids. Se depeta o que se em sua mão preci um F argumento de verde, que el tente ver gurda. Traz del, o MR continuve, EKMR constante, profundo, betendo no mesmo ritmo de seu coração, que já não lhe pertencia por inteiro. Noite-se lentamente sobre Pretty, como um lenço de Sad Hawks estendido DS Monte HS tel Mr. M. Pequen Cid, se PGV, os poucos sob luz DS LM Prince Dords. O R Cherve SL misturdo com CFE, vindo DS CSI, a beir do CIS. Melodia de voz 9 flutuve distinct, suave e profundo, como própria respiração do oceano. Helen semin HV devigre pels rus de pedra, o SOCO fino STV úmido de sereno, e seus olhos refletiam esses luzes tremos. CDP se ócio para se levar. LEP, dentro de si mesmo, lugre onde S velhas regras, H se dissolvido, e reste VM pens os ecos de olhar. Não planeja ver ir longe. Mas quando levantou os olhos, viu luz de MMS São Figueir tremeluzindo o longe, risque no céu noturno. Pro. O coração bateu mais rápido compso entre o medo e o desejo. Já trei, MSSIB, que drino ind estre cordo. Inginou o dinte de Janel, como sempre, observando o MS, ou esborendo vinho em silêncio. Hesitou. E então, guide por Eligo que não SB nomer, tomou o C minho de Colin. O chegre o portão, não precisou toque MPIN. Donzelle, como se já esperasse, abriu porte. Seu olhar denunciou surpresa. MS, Helende perguntou. Pens murmurou. Ele está NSL. Helen entrou. Luz mreld. Refletisse NS prédios cor de mel. Drino esteve junto a Ginel. TCA de vinho N mão. O corpo volto do PR e o Mister. Quando ouviu os piessos del, virou-se. O primeiro olhar, entre os dois, condensou o R. Senhor, eu disse, voz bix. Desculpe por ser tão trade. Ele pousou titse e respondeu com serenidade. Não tem problem. Eu estive, espero chuve. MSL não veio.
E o que o senhor, FZ quando chuve não vem? Olho o Mr. T, ele me responder. Ele responde? Oia. Pleve sim. Ele fez um gesto convidinindo, center. Helen hesitou nentes de se comodre n poltron diante dele. Entre os dois, um mês de mider, um grafe Bert. O som distante de S ondes preenchia o silêncio. Quer um pouco? Perguntou ele, servindo o vinho. Só um gole. Ele tomou um pequeno sorvo. O esbor doce e místergo explou-se pelo língua. Sentiu o olhar dele fixo em si e, sem coragem de sustentar o conto, pousou o copo. Você está diferente hoje, disse ele. Prece, CNSD, e forte ao mesmo tempo. Tveseio, mister. O tveseio. Helen não respondeu. Drino deu alguns peços em sua direção lentos, firmes. Pro poucos centímetros. Figmis ampucou. Frisse sou suve. MS dentro del foi um trovão. Tentou FR. MS voz flow. Não posso, senhor. Por quê? Por quê? Isso não é certo. End of. Certo é o que, Helen? Seguir regras que nos impedem de sentir? LBL and so. Sebes. Em silêncio. O vento entrou pelo genel, levante-no-lhe os sebelos. Drino ergueu mão e afastou um mer do rosto del. O toque era fogo. Só fique, repetiu. Não como funcionário. Pense fique. O olhar dele continha algo que Helen nunca vir frigilide. Drino Figuer, o homem poderoso e impenetrável. Gor FFV, como alguém que só queria não ester-me só, ele permaneceu. Nenhum dos dois disse PEVR. O tempo pro, embeldo pel melodia, suvi que sido rádio antigo, um boss nov classic, que preci NR Rekelsen. Meu pi dizia que o humor é como MR, disse Drino, depois de um longo silêncio. Bonito, MS, imprevisível. E o senhor concorde? Eu concordeve. Te conhece. S, PEVR, S, DZR, MM. O rosto de Helen se tingiu de rubor sob luz d'ord. Drino observou longamente antes de continuar. Você me fez lembra de quem eu era antes de me torne pedra. E quem era esse homem? Alguém que acreditive. And. Helen sentiu eligo se quebrar dentro dela o gelo enidigo do medo. Entendeu que ele não dizia que o EPR seduzia ele. MS como confissão de quem, no meio da escuridão, vistou um rio de luz e essa luz era el. Lá for, chuve começou sir, leve. Esse gots betin nesses joinels, misturdo-se o ritmo de música. Drino serviu-me vinho e ofereceu-lhe o copo. Desta vez, el aceitou. Você sempre olha o MR, disse eu. MS nunca enter nele, porque tenho medo do que não posso controlar. Então TLVs precise prender NR. Ele riu um som ru que aqueceu o ambiente. Leves você pós me ensinar. Helen sorriu, e um lagre em silêncios deslizou. Chuva engrossou, o vento entrou pelo janel, e o espiço entre os dois deixou de existir. Helen, disse ele suavemente, às vezes única forma de cur é deixar alguém fique. El não respondeu. Paynes olhou o Mr. coberto de nevo. No íntimo, SB, que à noite, el não iria embora cedo. Chuva persisti. S. Gots, MRCVM. O tempo sobre o telhado vermelho de, minha missão. O R. Cherve vinho, LVD, e MDir. Helen e Drino permanecem, ele do. O silêncio entre eles mais eloquente, que qualquer PLR. El bebeu outro gole. O clor do álcool corou-lhe as fezes. Você não costuma beber? Sou, diz de Corgem. Então hoje é um desses dias. Tves. O vento escudiu esse cortins, explindo sombras DNS prédios. Drino levantou-se, foi até Genel e estendeu mão, deixando chuva molhar-lhe os dedos. O som de chuva me lembra que ainda estou vivo. E o senhor é fiel como alguém que esqueceu o que é estar vivo. For, talvez tenha esquecido mesmo. E por quê? Porque é mister. E perder às vezes, MT, misdevgre, que própria morte. Helen levantou-se,
e se aproximou. Chuva respingou no rosto, umedecendo-lhe os sebelos. Não disse N. Drino inclinou-se levemente, e seus olhos, pela primeira vez, não tinham poder pens verde. Helen, murmurou, FZTNT, que ninguém diz meu nome sem medo. Eu não tenho medo. De mim? Do que sinto. SPVRs se desfizer no R como ondas suaves. Drino respirou fundo e tocou-lhe mão. O toque foi pequeno. MS incendiou-lhe o corpo inteiro. Então não vá. Eu sou fiquei? Então talvez o mundo volte a gir. Ele se olhar. O tempo pro outra vez. O som de chuva e dos corções misturou-se no mesmo ritmo. Drino apertou mão dela e puxou, suavemente PRC. Não beijou pensbererê, com verde. Você não indino cunto, eu precisei disso, sussurrou. Helen apoiou-se em seu ombro. O clor dele envolvia como brigo, regres, o medo, tudo se dissolveu em chuva. Depois de um longo momento, ele soltou, voz rouca CLM. Eu não quero te prender aqui, Helen. Só quero que sibe que se quiser ir, eu entendo. Mas se quiser ficar. Já estou fiquinu, interrompeu El, firme e doce. Drino ficou em silêncio. Um sorriso autêntico cruzou-lhe o rosto. Pegou sua mão e levou até a Ginel. Chuva diminui, e Lu comece a ver surgir entre as nuvens, refletindo-se no MS pertedo. Olhe, disse ele, o Mr. nunca dorme. E o senhor teme bem? Não, mas talvez, as noite eu consiga. Fique-me ledo, olhando o MR, ouvindo música e chuva que cesse vê. O tempo escorria sem peso. Helen sentiu o coração, enfim, em pesé como se esse ondas dentro dela tivessem encontro repouso. Quando virou o rosto, Drino já observei. O olhar dele estive limpo, berto. Obrigado por ter ficado, murmurou. Helen sorriu. Lá fora o Mr. Respirve, o vento trazia o perfume úmido de ter, e em aquela noite dord, dois seres Missy e Dos, pelo PS2 encontrem refúgio um no outro sem promessas, sem certeza, pens o simples tu de permanecer. M.I.A. em per ty misseu dord, como se o sol quisesse secar o que restre de chuva de noite interior. O MS brilhava sob luz, e o vento trazia o cheiro SLG do mistur do perfume de jasmim. Helen abriu ginel de pensão e respirou fundo o R fresco. MS dentro del crescia uma inquietação doce e doloros. PSR noite sem dormir. Sempre que feche veio os olhos, senti o clor do ombro de Drino junto ao seu. Ouvi de novo o sussurro dele. Obrigado por ter ficado. Lembrem-se de Pulsve. Vive, como um onde que se recusa e desfer. Ele pousou mão no peito e percebeu o coração celerdo. Talvez tivesse cruzado o limite que jure não UTEPSR. Mas, se fosse um erro, por que aquilo lhe trazia PZ? Helen disse a si mesma que o dia precisaria ser diferente, que devia recuperar distância. Lembre que esteve ali por trébio, não por sonhos frágeis. Prendeu os sebelos, vestiu o uniforme BR único e sil. Rude Pedgers que leve a emissão figuer inde brilhava úmido de orvalho, o sol refletindo como cristes. O chegre viu donzelle supervisionando os jotineiros. Bom dia, menino. Bom dia. Donzelle. Ele já está no estúdio. Oh. Voz de govern soou-me suave que o agabitu, cusi cloros. Helen inclinou-se bes e seguiu pelo corredor. O som DS ondas misturve-se o CN-to DS, VS, DMA. Tudo preci normal. MS dentro dela um outro MS, se jitive feito de expective, medo e desejo. Quando entrou o NSL, Drino STV de Costs, Dinte de John Albert PR o Mr. Veste Semis Pratt, botou de tel corrinho. O rosto esteve firme, os TR sustensos, serenide cusi mestor. Bistou um olhar PR Helen perceber que ele não era o homem terno de noite chuvos, MS, o Drino Figueir senhor de tudo frio, contido, perigoso. Bom dia, disse El, em voz bix. Ele não respondeu de imediato. Virou-se devigre, os olhos pousando no rosto dela.
Neles, ND de indiferença ou doçur, pens um intenside contide. Você dormiu bem? Sim, senhor. E o senhor? Eu não dormi. Resposta fez hesitar. Ele se aproximou, prendo poucos pesos. Sbe por quê? Helen Bailey sou sebes. Respirno rápido. Porque desde que você foi embora, tudo ficou silencioso demis. El bichou o olhar. Eu não devi ter ficado tão trade. Mas ficou. Ele venceu um PS. Vós roque bix. E eu não consigo de pensar nisso. Senhor, por for. Por for o quê? Não diga essas coisas. Não me confunde. Drino soltou um riso breve, entre ironia e dor. Rosto confuso, mãos tremendo. Quem está confundido aqui, Helen? Ele recuou. Toc no board free than mess. Eu só quero trabalhar. Eu te-me bem queria só triblir quando te conheci. O espiço entre eles pareceu diminuir. O som de ondes se pegou, e tudo o que restou foi o bater do coração del. Ele se aproximou. O olhar de um encontrou o do outro fisque silêncios. Drino estendeu mão e tocou-lhe o pulso. Pele quente, o gesto firme, e Helen não pôde recur. Você não tem ideia do que está fazendo comigo, murmurou. Eu só estou tendo every zero controle. Controle é uma ilusão, respondeu ele, o olhar profundo. E eu perdi o meu no dia em que vi você cor. Helen ficou imóvel. Respiração curte, mãos unidas per conter o tremor. Ele inclinou-se até ficar um sopro de distância. Diga que não sente ND, sussurrou. Diga que estou erdo, e eu progor. ND se o de del. Lágrimas vierem quentes. Quis mentir. MS, o coração se recusou. Eu não posso. Drino sentiu. Os olhos suvisnu, voz embregda. Era isso que eu temi. Soltou-lhe mão e virou-se. O RNSL pesou, como nentes de tempestit. Helen enxugou o rosto. MS, o som do telefone cortou o silêncio. Figueir. Voz dele voltou fria, profissional. Escutou, respondeu breve e desligou. Temos que por hoje. Helen Pen sentiu. Recolheu os friscos com mãos tremos. Antes de sir, olhou uma última vez. Ele permaneci diante de Jonel, o corpo emoldurdo pelo mister. Senhor, vá, Helen. Ela obedeceu. O vento do L de fortri cheiro de SL e ter molhaga de. Seminhou rápido, MSS lágrimas vierem outra vez. Não exibia se fugir dele ou de si. O céu sobre preto voltou-se cobrir de nuvens. Onde seguim LMS, pesdes, como se engolissem éligo que não podiam dissolver. Helen acordou no dia seguinte com o peito oprimido, o rosto ínquido pelo choro. Tentou o conforto de um chá de semomil. MS, o rom leve não climou torment. Lembra-as, volte VM fragmentos, o olhar dele, o toque quente no pulso, confissão sobre o controle perdido. CD lembra-as, Kenv. Jurou não ir à emissão preciso respir. Miscundo o relógio missicou 9 horas, já esteve vestido de bernico, os cebelos presos. O corção tomiresses redes, nevo cobri pri. O R-Chev misterou chegre o portão, tudo pareceu se repetir. O RNG dos ferros, o seminho entre S bugneviles. Mis os peços SFM mis pesdos. Donzelle fitou surpris. Sheik não viria hoje. Nemiu. Mulher Pens pontou PR o corredor oeste. Ele está te espendo. Helen respirou fundo e seguiu. Mãos tremim. MS o psoer firme. Quando abriu port, encontrou Drino sendo a mes, de costes PR Jonel. Não use v semis socil, pens um semis et pret. MNGs Dobbards, o sebelo deslínguido, olhers funds. Pepéis explígidos à frente, intóquidos. Helen pro N soler, mud. Ele se virou, o olhar se enisdou iluminoso. Eu pensei que não viria. Utembem. Mas vai-o. Sim. Ele se levantou, proximindo-se. O R trazia o leve perfume do óleo de última sessão. Por quê? Porque
Eu não sei ficar longe. SPLRRCCPRM. Tes que ele se controle-se. Drino silenciou. Depois sorriu um sorriso triste. Então somos dois. Temosfer se contriu. Ele ergueu mão e tocou-lhe o ombro. Dev guerre, como se temesse que El se desfizesse. Helen, eu não planejei N disso. Nem eu. Me acontece, quando você entra, o mundo PR. Helen sentiu os lágrimas subirem novamente. No olhar dele, vi medo, o medo réu de quem se expõe. Do que o senhor tem medo? De me entregar e perder de novo. Ele fistou mão, os olhos indnel. Vide me ensinou que o humor cobre crodemes. Mas às vezes o preço é próprio cur. Voz del, que, ele, firme. Drino estcou, como se, PLVR, travesse, curs, que o protegi. Proximou-se miss, rest, penso espsu, do R. Você chica consegue me cur? Não, disse Helen, olhando-o de frente. Mas posso ficar em cunto tent. Ele ficou em silêncio. O vento entrou pel rene LSLSN do LS do, se explindo o cheiro de LVNDD. Por fim ele sorriu breve e verdeiro. Você é teimoso. Talvez. Não. Sem viso, inclinou-se. O mundo sumiu. Helen fechou os olhos. O beijo não veio pens o toque leve dos lábios dele em suteste, terno e agradecido. Eu não quero te machucar. Então não me machuque. Se for inevitável, então que do nos dois. Drino riu bicho, um som que o vento levou. Tocou-lhe o rosto. Mão tremo. Você me fez acreditar em novo começo. E te eleves, seis hor de começar. Fiquem imóveis, BNH2, pel luz que vim do Mr. E. Esse cortim se envieme como véus, e o rumor de esse onde sove como respiração do mundo. Helen soube, então, que não era mais um erro, era confissão. Sem PLVS, MSLR PRM boss. Não SB, o que o futuro tri, se aqueles sentimentos SL vri ou destruiri. Mas quando Drino sorriu outra vez, o sol dordo-lhe o rosto, Helen teve certeza de cois. Esteve no lugar certo, no momento certo mesmo que o preço fosse o próprio coração. Kel MMA, pretíssimo brilhava, como se o céu inteiro tivesse sido ceso só PR e o MR. Luz do sol se esplegava sobre a água em fixes perteds, o vento era morno, leguedo, e trazia o cheiro de CFE, vindo de ruas de pedra do centro histórico. Helen se o cedo de pensão não por treblho, MS porque o coração não deixe ver ficar perde. Sonhou com Drino, mão estendide, e ele não teve tempo de perguntar onde ele levri. Cordou com o peito vazio, e ao mesmo tempo sereno. No seminho PRM ação Figueir, prodinte de BRC de flores. Cestos de LVD Rocks SLVM perfume leve. Helen comprou meço e o embrulhou com cuido num lenço. É PR quem? Perguntou o vendedor. Para alguém que esqueceu o cheiro de flores, respondeu El com um sorriso. Quando chegou a ação, o som do MSNF, pels JNLs MLs. Donzelli notou o RMETNS mãos de mous e requiou S sobrancelhas. MS não comentou. Ele está no escritório. Helen sentiu. Seminhou pelo corredor, os PS suves como se temesse quebre o silêncio. Prodinte de porte, respirou fundo e beteu de leve. Entre. Len. Voz dele soou grave, TRNQ. Ela empurrou porte. Drino STV de pedinte de STNT, S costs erets, CMIs BRNC, ligeiramente bert no corrinho. Luz traz dele neve-lhe os ombros como TR-Su de ouro. Helen se aproximou e depositou o M-Su de flores sobre mesa. Trouxe ele go pro senhor. Elle se virou surpreso. O que é isso? O cheiro do desqueniço. Drino olhou ele vende, depois olhou PRL. Um sorriso pequeno surgiu. Você sabe que não precisa. Mas aqui. Simplicide de resposta o desarmou. Proximou-se d'Evgre, prondodinte dele. Helen, murmurou, rouco.
O que você está fazendo comigo? El sustentou o olhar. Talvez só lembrando o senhor de que Ind tem coração. Ele riu um riso verdadeiro. MS impregnindo de melancolia. Levitou mão, FSTN dou um mesh do sebelo del. E você? Intem corgam? Não sei. Então me deis descobrir. SPEVRs, ML, HVIN, termindo. E o espesso entre os dois despreceu. O beijo veio sem hesitação em Turo, inevitável, como é ligou que esperve o momento certo PR acontecer. Mão dele pousou-lhe NS costes, puxno, PR perto. O R shave, LVDESL. Helen fechou os olhos. O coração batia forte, não de medo. MS divide. O mundo inteiro se contriu num só som. O ritmo de dois corações. Não gave Petrão nem funcionário, pens dos LMs, que finalmente se encontre VM. Quando o beijo cessou, Ellen permaneceu de olhos festos. Drino se fistou ligeiramente PR observar. O rosto del cordo, os lábios trêmulos, os olhos brilhando como água o sol. Goresbe porque eu não consegui dormir? Ellen sorriu, quente e suave. Talvez gor eu também não consiga. Drino levantou-lhe o queixo com um toque leve. Não precisa ter medo. Eu não tenho. Lá for, S11 betim com Miss Force, como se o Mr. Celebs. Dentro de CS, reenvi um silêncio SR-do. Ficre-me-L-do lidou por muito tempo, respirando juntos o compso DS e misres distantes. Quando Helen deixou menção atrás, o sol se inclinve. Seminhou pelo J-Erdin como se o chão tivesse perdido o peso. Tudo preci leve, até o vento. Missu se aproxime do portão, ouviu murmúrios. Dos empregados convers VM perto dele. Os olhos se desvirmem rápido quando el psou. Dizem que ele está inquiente ND, o Petrão. Sussurrou um. E ele, prece que não negue. Helen prou por um instante. SPFRs, Licortrem CLMI recém-conquista. Continuou NDNendo. MS, o coração STV pesdo. Nem que ao noite, não conseguiu dormir. O beijo indicava nos lábios. MS, entre lembranças doces, ecovem vozes do rumor. Sbi que o mundo lá for não ficaria em silêncio, e verde que ser dentro del que gorte em rosto, toque e nome, seria difícil de esconder. Minha seguinte, preti y reluzir de sol, clide dorve os telhados, e tingi esse rus de brilho novo. Spé Helen, o dia não preci luminoso, cordou com um peso bérrido no peito, um mistur de alegre e medo. Mão indilembra-vi o toque dele, os lábios, o gosto legedo do beijo, mis junto vinhas frases sussurradas, os olhos de sóslio, o velho medo de perder o pouco que conquistre. SB, felicide, neste mundo, nunca vinha sem preço. Prendeu os sebelos, vestiu o uniforme, tentou esconder o brilho nos olhos. Eixou o troblo, murmurou. Mentir, respondeu o corção. O NTRNMSO percebeu o R diferente. Dos corredores ASL, os olhos seguiam discretos, curiosos, julgadores, SCBs, se inclinvem em silêncio. MS os murmúrios continuem. Doncelli esperv no eleto, DECD. O olho firme, não de reprovisão, MS de alert. Os ventos FLM demis nest CS, disse. Bix. Eu não queria cozer isso. Eu sei, respondeu mulher com um suspiro. Mas às vezes o destino não pede permissão. Helen engoliu os lágrimas e entrou. Drino esteve NSL, junto a Ginel. Luz incide sobre o rosto dele belo e distinte. Não sorriu. Pomdi. O silêncio que seguiu foi longo e frio. O senhor ouviu? Sim. E credit? Ele olhou o emissor de LVD seco sobre mês. Tocou um flor, girno, entre os dedos nentes de devolver. L ou lugre. Helen, SP sempre FM. Eles precisam de histórias PR e viver. Mis e nós? Perguntou, voz tremo. O que somos então? Drino fitou demordemente,
como se busquesse SPLVRs no fundo do MSer. Somos o que o silêncio diz quando todos que leeme. Helen mordeu o lábio, os olhos mresdos. Isso não é justo. Nem vid é. Ele deu um passo à frente. Eu posso ir embora se quiser. E é isso que você quer? Não respondeu. O medo e o humor se confrontavam em seus olhos. Drino inclinou-se bets, voz bix, suplicante. Olhe prim, Helen. Ele o fez. Ele ergueu mão e tocou-lhe o rosto. Diga que não sente ND, e eu deixo você ir. Helen tentou FR, MS, nenhum PLV reciu. S, lágrimas, sir-me quentes. Eusbi, murmurou ele, com um sorriso triste. Então beijou. Não era o beijo de nentes nem terno nem contido. Era urgente, febril, como se lute contra o próprio mundo. Helen correspondeu, esquecendo tudo. Regres, medo, razão, soube eles. E o desejo reprimido por teneou-se todo tempo. Esse mãos dele segurvem-lhe o rosto. Esse del, os ombros dele. Esse respirações se confundir-me. O vento enviou SL, derrubando LVD sobre mes, explindo perfume roxo pelo R. Quando se separem, ofegantes, Helen encostou CBS em seu ombro. Drino murmurou, desde que flemme, eu sei quem você é. Ele chorou não de medo, MS de lívio. Tudo o que não ouser dizer, ele disser por ele. Do eldo de for, o sol subi, inundando o cômodo com luz d'ort. E embora o instanete fosse puro, Helen's Bia haveria um preço. Os rumores cresceriam, o mundo pequeno de Pretila não os poupri, mas o olhar nos olhos dele entendeu o humor não pede provisão. Ele pens existe. Nem que trade, o deixe RMCR, o mistério reluze como ouro líquido. Helen seminhou deve grepel os pedras, sentindo esse bor esse legredo nos lábios o gosto do beijo, de esse lágrimas, e de ele go que CBR de NCR. Sbique DL em dinte, ND seri segredo. Mis TMB CREs, certs verdes, mesmo quando vistos por todos, continuam pertencendo pens dois corsões. Trede em pretis se vestir de um durdo tênue, como um véu leve pusdo sobre esse rus de pedra. O mestre tremuve lá for, refletindo luz em fragmentos perritedos como espelhos perritidos. Helen si minha rave deve grare, sob aquele R morno e luminoso, MSPZ não compnia rave. Desde o beijo, tudo dentro do HV mudo. São figuer, já não pens o locle de terrible. CD, PS o so, dentro del fisi, o coração pulse mis forte, o olhar de Drino, o som de voz, o simples respir dele, tudo impedir de fingir que entre os dois HV pens dever. Ao mesmo tempo, comece os olhores leios, os murmúrios no JR Jean, o silêncio pesdo de donzelle, SPRRs, que se esplay VM como ondes discrets sobre água. Helen CB que todo segredo tempo so. É só o sentimento deles se proxima perigosamente desse limite. Em que ele tried, o céu indicou-se nuvens espesses o oeste. O vento úmido não se chuva. Donzelle recebeu en port, vos bix. Elle pediu que foste bibliothèque. Helen estranhou. Nunca vi entre do li o cômodo mis reservado DCS, o cu sodrino e govern tin cesso. Está tudo bem? Perguntou. Chu que o senhor quer lhe contrigo. O coração del disprou. Subiu esquidé de medei de gra, o som dos pissos ecoando no R úmido. Port de bibliothèque à peste. And lead com abascos. Helen betoi. Entre, respondeu ele. O interior tinha o perfume do tempo medir Annie Tig, livros e silêncio. Luz DSJ Anels LTS Cor TV, o R em fixes dorts, Drino STV junto a STNT, MNRS RGCDS, o cebelo um pouco deslinhido, sobremês, um graife de vinho e dos TCSS. Feque port. Voz rouca não demitia hesitação. Helen obedeceu. Ele serviu o vinho e lhe estendeu um TCS. Hoje não vim flair de treblho.
Centre-me-se frente, sepir dos pens pel mideir escur. O som distante do MS preenche as pus. Você deve estar ouvindo muitas coisas, disse ele. Sim. E o que pensa? Penso que as pessoas soubem o que querem. Ensanfo. Drino observou com tensão e sentiu. Você é mais forte do que Injin. Não TNTU quanto presse. Ele pousou TS, inclindo-se um pouco PR frente. Helen, algo que você precisa esber. O tom de voz mudou. Não havia arrogância, pens um CNSS onitigo. Alguns nós. Começou. Eu era outro homem. Ri, confive, creditive. Eu estive noivo. PLV ficou suspens entre os dois. O nome dele era Isdor, continuou. Lind, inteligente. MSVZ. Próximo segundo herdei o resort do meu pi. Jurou Mor. MS. O que queria era o dinheiro. Descobri quando já era triade demis. Voz flow. Helen permaneceu em silêncio, pertuene do TCAT entre os dedos. Dicordei, e percebi que o mor me custou tudo. Confinche, Clem, o sono. Ele desviou o olhar para Ratanel, onde Clide já enfraqueci. Desde então, jurei nunca mis deixe ninguém entre. E cumpriu as promessas. Drino sorriu de leve, triste. Te você chega. O coração dele se dissolveu. Tocou-lhe mão sobre mês. Pele dele, esteve quente, tremo. Eu não vim PR quebre promessas, Drino. Mis já quebrou. Fiquem quietos. O vento do MS travessou freste de genele, trazendo o cheiro úmido de chuva que se proxime. Drino levantou-se e foi até o vidro. Às vezes penso que fui punido, disse. Por creditar demis. Ou TLVs tem sido esse livro, respondeu El. Suve. Porque Indy está aqui, respirando. Ele se virou. No silêncio que seguiu, Helen viu por trás de rigidez um homem que SN Grove por dentro, tentou repreender com fir. Primeiro Gotsil, no vidro. Depois outro. O brulho DS Gots se misturou o DS Ons. Drino sorriu de leve. Você sempre presse quando chove. Talvez eu sei chuv. Ele era o bixinho. Então fique, chuv. El não respondeu. Pen sorriu. Chuva engrossou, cobrindo Pretzilon com um som suave e constante. O tempo preciso suspenso ali dentro. Lamped Mreld Project V. Sombras longs sobre o rosto dele, um rosto misturado por F-Dig e Lembrance. Helen permaneceu perto de Gionel. O perfume do sebelo misturando-se o cheiro de Emideir e livros. Drino STB de Costs. MS os ombros tremim levemente. Drino. Chamou sem o senhor de costume. Ele se virou. O nome, dito sim, sobe como um CNção. Não preciso ter pen, disse ele. Não tenho pen, só vonde de ficar. Ele deu um pso N direção del. Sabe o que é pior de perder alguém? Não? É perder-se mesmo junto. SPLVRs, Serum Pests, Helen, ergou o rosto. Então Telvese e Jorge se reencontrar. E se eu não souber como? Eu posso ajudar. Lau. Por quê, Helen? Porque eu teme bem já me perdi. O R entre eles vibrou. Do R do de for, um trovão distinto respondeu. Não se soube quem se moveu primeiro pens que, de repente, esse respirações se tocrem. Você não entende, murmurou ele. Eu sou feito de gelo. E eu, respondeu El, sei derreter o que é frio. Drino fechou os olhos. Helen pousou mão sobre o peito dele, sentindo o coração bater, ficou, porém consternite. In bat, dice. Beti porque você está aqui. Ficam imóveis, ouvindo chuva, vento, IMR, se misturando como um só melodia. Ele encostou o teste N del. Você não enginho quanto dói confir de novo. Mas às vezes dor é o seminho. Ele levantou o olhar. O homem de pedra parecia se dissolver pouco a pouco. Tocou-lhe o rosto, os dedos quentes, inseguros. Helen, você me lembre que Indy posso ser humno. E o humno sempre sente. Drino inclinou-se, os lábios roçando o rosto del. Pro, como se temesse quebre o instinct.
Não quero te usar RPR e esquecer. Ah, então me use PR lembra. Um trovão distinto interrompeu o silêncio. Helen olhou Janel chuva e gorse firme. Drino pegou limão e conduziu até o vidro. Ous, disse. É o mesmo som que ouvi quando El foi embora. Igor, agora o som é diferente. Por quê? Porque você está aqui. Então ele beijou Devier, profundo, inteiro. Não houve pressa, nem desejo bruto, pens libertação. Drino segurou com força, como se chuva pudesse levar. Ela embora. Helen retribuiu, sentindo o gosto esse lirredo, o cheiro de emideir, de vinho, de solidão enitig se dissolvendo. Quando se seprime, respirem juntos. Ele manteve teste encost Adele. Se um dia eu esquecer como se me lembrei disso. Prometeu. Lá for chuva cessou. Sultins gots, sim sobre o telhado, estordo em luz pálida. O curto SLV, o home de ter molhade, e ele vende. Drino sentou-se, puxno, perto. O tempo cresceu, P.R. Foi primeira vez que Drino contou todo verde, e primeiro em que Helen sentiu que realmente dentro vê o mundo dele, porte que fica etérea NCD por nos abrir, não com cheve, MS com confins, depois de chuva, preti preci LVD e 9. O sol BTI no MR, e S onde diz, sentiu-vem como espelhos em movimento. O R tinha cheiro de SL e ter úmide, o perfume do recomeço. Miss P. Helen, que o manhã não era um simples começo. Erlim tênue entre dois mundos, o do tríblio e o do humor que eu já não pude negre. Acordou-me cedo que de costume, sentindo um PZ Easter N.I.N. que o coração celerce sempre que lembre vê o que viver N biblioteca, N noite, N interior. SPEVRs, de Drino Ind Sovin, em sua mente. Se um dia eu esquecer como se me lembre disso. El tocou os lábios, indicantes daquele beijo. Mis entre felicidade, agave medo. O mundo lá for não sei tri com facilide humor como o deles. Já ouvir rumores, já sentir os olhores curiosos dentro de MSão. Isbi, se ninguém descobrisse o que realmente acontecer, tudo poderia ruir em um instante. Seminhou te São Figueir com PS os leves, MS o corção pesdo. O portão de ferro RNG o cundo se abriu, e o som metálico fez estremecer. O céu estive azul, MS, dentro del S nuvens, não dissipe VM. Donzelle recebeu-nos quão. O olhar mistério que o agabitu. Ele está NSL de reuniões. Há problems. Clevesim. Ellen não insistiu. Seguiu o corredor, o eco dos espitós sondo no chão frio. O se aproxima. Ouviu vozes masculins de Drino, e outra, desconhecide, firme e cortnete. Você está brincando com fogo, Figueir. Sid inter comment. Isso pode destruir sua reputação. Eu não devo ND ninguém, respondeu Drino, voz cleeme MS dur. Min vide é min. Você é empresário, não poete. O mundo réu cobrou por friquez. Helen recuou, o peito pértido. CDPLR era um lamin brindo ferides que MLH vinci que trisdo nele, e nel. Port se abriu de repente. Drino surgiu, o rosto tenso, os olhos frios como o vento do Mr. Pro VL. Helen? Eu. Sou psei, per verse precis de mim. Trás dele, o outro homem élito, de terno escuro e olho fido, mediu com desdém. Então é eu? Drino voltou-se. Voz bix e mesdor. Cuido com o que diz. Álvaro. O homem deu de ombros. Pens observindo. Mulheres sim sempre bem o que fazem. Helen sentiu grangasse der. Não respondeu. Pens bichou o rosto. Tente nedo esconder dor. Drino segurou-lhe o pulso, num gesto breve de conforto. Pode ir por gor, Helen. El sentiu e se fistou. MS Indy ouviu frisse que lhe cortou o R. El vi ser o fim de você. Dou rápido, o coração esemigedo. Não queri ser o peso que o derrubri. Humor MLN ser, e já cercado pelo julgamento do mundo. No JR de In,
Sentou-se no BNQ de pedra entre S e Bugnevilles. O vento er morno. MS o peito gelve. Mulheres sim sempre bem o que é fizem. SPLVRs, Fultfiem, Fitz. CBQ dele em dinte. CD oler, dentro de quel CS3 desconfins. Pertou CBs, entre S mãos. Tente no conter o choro em vão. Algum tempo depois. Drino preseu. Sentou-se o L. Dodel. Eu ouvi o que ele disse. Não importa. Importsem. O olhar dele RG em conflito. Você chique, eu me importo com a opinião deles. Miss Debbie. Por quê? Porque o mundo é cruel com quem M for DS regras. Ele ficou em silêncio. Verde se impunha. Segurou mão del. Deixe o mundo flero, Helen. Eles não esbem o que é verde. E se nos destruírem? Então simos juntos. SPRR odeia CRM, imóvel. E fizer prender o R. Nos olhos dele agivemor. MSTMSTRR, de leguem disposto perder tudo. O vento soprou-me forte. Petals hoaxes, cirme ao redor deles. DNSNN luz do sol. Drino bril PLN de mão. E segurou um. Vê isso? Mesmo quando o vento tente levar, LS, els volte-me pro chão que es fez enhecer. E se o vento for forte demis? Então, gente, segure firme. Helen sorriu, tenue. E em aquele instante, o medo sumiu. Por um momento, o olhar dele erbrigo. Tried desceu lent, espés como cenição sem fim. O MSR de PRI-TY, brilha V, em EPRT, MSS ondes, Suserve, NSSS, dentro de são, o R se tornir cuteloso psus contidos, ports fashion devegre, vozes BFDS, como se todos temessem tocar o que é frágil demis. No curto dos funcionários, Helen ficou diante do espelho. Os olhos refletidos não eram misos de mos tímide que chegre-lhe meses nentes, visos de uma mulher que vê e teme o preço desse mor. Então simos juntos, repetiu PR si mesmo, e o som deve ser doi e consolve ao mesmo tempo. SEB que ele é leve verde, e SEB teme bem que o mundo não perdo quem ous MR for de ordem. Quando o entredecer chegou, Donzelle beteu à porta. Menin, o senhor está te esperdo, NV. Helen se ergueu, o coração em dísprede. Governed pousou mão em seu ombro. O humor dele nunca foi fácil. Nem o meu, respondeu El, sorrindo triste. Do L do de for, S luzes ses, tingim S prédios de ouro. O vento do MSTRZ, o SL e o MID. Drino STV, junto o prefeito, olhando o horizonte, C e Miss Bert, o sebelo deslinhado. Só virou o rosto quando sentiu presença del. Você ouviu Miss algum cois? Perguntou CNS do. Sim. Dizem que me encontrou por pen, por diversão, por Cheg. Ele olhou com intensidade. Você acredita neles? Não. Mas tenho medo do que isso vive ser com você. Ellen. Ele pousou o copo sobre Miss e se aproximou. Eles não podem me destruir mais do que eu já destruí mim mesmo. And, não diga isso. É verde. Nentes de você, eu er só um corpo respirando por hábito. Gor, pelo menos, sinto que estou vivo. Mas viver chuk. Sim. E eu prefiro dor vazio. O Mr. Tracy escuta. Helen se aproximou, mão pousando sobre o copo que ele deixa. E se eu for razão de sudor? Então é dor que eu quero sentir. É chorio entre lágrimas. Você é filele, como se o humor fosse uma escolha. E você escolheu? Sim, escolhi você. SPLVRs sirmem como promise. Ele encostou teste N del, fecha os olhos. Tudo propens respiração, e o som DS11S preenchim o espesso. Mas preciso te dizer nogo, sussurrou. Eminhã vou o rio, reuniões, investidores, e talvez os rumores cheguem tentes de mim. Ellen apertou-lhe mão. E o que vi dizer? Ferte. Que verde. Que encontrei lego que vle mis do que todos os contros do mundo. El chorou, MS, o RNT quente,
sereno, Drino briçou, e o vento forte beteu contra S ports, e quando pel CS silêncios, ficrim sim teu lur cobrir o meser, TRZ formendo, em sede perri ted. Ele ergueu-lhe o rosto e beijou DVR um beijo suave, promissor, me expresse do que desejo. Promete que me espere por mim? Prometo. E se eu não voltar? Então o Mr. V ser você de volte. Drino riu bichinho, luz de luz nos olhos. Você é fiel como se fosse prete do oceano. Tvezu seja. Trocrim, o último olhar antes de entrar. Noite voltou a CLM. MS. Dentro de Helen, o MS segui revolto. Encoste a janela do pequeno curto. El contemplou as luzes de MSS e ao longe. SB que o dia seguinte tri profissões, e que o mor recém-sido precisaria prover sua força PR resistir o peso do mundo. O menecer em prati chegou cedo em aquele dia, miseridinte que nunca. O primeiro rio de sol tocou o MR, explindo um brilho dordo como mel sobre esse ondes que inde lemibim, rei molhagade, noite em interior. Helen esteve, a janela do pequeno curto, pele BMHD, pel luz tênue. O vento SG do trazendo o cheiro de despedida. Drino pretiri PR, o rio Enkel, MMA. Disser-lhe isso em noite anterior, com CLM de quem sei tempeste, MS nos olhos HV inquietação que nenhum PLF podia esconder. Helen não dormir. CD vez que feche os olhos, viu o MR revolto. Viu CFSTN do sob o sol N sente. Vi CFRD, impotente, pens esperdo. Vestiu um simples vestido BRNCO, prendeu o sebelo com um fit antigo. Antes de sir, olhou PR mes, sobre el, conch que Drino lhe der distraz, colide N pri de figueir. Se o Mr. Lever, ele devolve. Ele dito. Helen perrau conch, fechno, enpel M, e siu, nevo de, MMA, cobriu o seminho te emissão. CD PSOS ove, como um compso lento de congen regressive. Quando o portão se abriu, viu Drino sob pergol de Bugnevilles, CMIs BRC, QLA se escur, o sebelo úmido de Orvlho, o L do, o crirro preto já postos, El Pro. O mundo encolheu entre eles. Ele se virou, e o V, L, um leve sorriso nem seu que ele que pertenci só El. Eu sei que você ainda estivesse dormindo. Eu não dormi. And see, Drino sentiu, proximindo-se. O vento mirinho BLSV, CMS dele. Tocou-lhe de leve o sebelo. Você prece NSD. E você prece preocupado. Talvez porque estar. Com o quê? Com o que vão dizer. Com o que pode acontecer. Com o que pode me fazer perder você. Helen pousou mão sobre o peito dele, sentindo o coração bater forte. Você não vi me perder. Promete? Prometo. Ficrini, cerque dos pel nevo e pelo perfume de S flores. O silêncio era tão nítido que eu podia ouvir o coração dele sob sua mão. Eu vou resolver tudo, disse Drino. E quando voltre, quero que o mundo nos veja sem vergonha. Helen chorriu entre lágrimas. E se o mundo não entender? Então que ele prende com gente. Um vento mis forte soprou, RRNCN do Petulus, que sirmem como neve lilá sobre o chão. Drino beijou-lhe teste. Quiet, Z. E você? Respondeu El voz tremo. Não demore. Ele se fistou. Briu porte do cro. Antes de entrar olhou, mis vez. Se sentir sude, olhe o Mr. Prende. Helen sentiu. E esse lágrima se mistura em o orvlho. O motor rugiu. O cro pretiu deve gre, desprezando N curve. O MS brilha V sob o sol. MS dentro del S ondes, se levante VM. Desceu tepri, onde água recuve, deixando rei úmido e reluzente. Sentou-se e briu mão. Conch sentiu sob luz. Devolve-le para mim se dia levre. Murmurou o Mr. K. O vento respondeu com o sussurro de S ondes. Helen ficou lita ao sol subir élito, os olhos redendo de luz e esperns. Esse que Drino não pretir pens por treblho. Ele enfrente vê o mundo PR defender.
luz. A trade, permaneceu em ação. Limpou o curto de terpi o lugre onde tudo começa. O perfume de LVD indi flutuve no R, psou mão sobre mês, como se pudesse sentir o clor dele, indi lê, donzeli entre devgre. Ele vivoltra, menine. Ois ai. Mas o mundo é cruel, e o mestre é justo. Mulher sorriu um sorriso ró, reserva do quem eme de verde. Então o mistério está do seu dor. Noite chegou, e Pretip silenciou. Ellen foi até Pri, sentou-se sozinho sob luz. O mister era um espelho, refletindo estrelas brilhante. Volt, Drino, sussurrou. Eu vou esperar. Esse ondas tocam-lhe os pés, como um promessa. 3 dias, se PSSN. 3 dias, sem os PSs dele pelos corredores. Sem voz grave, enchendo CS com o home de LVND. MN são. Figueir, respirve, um R vazio. Tudo continua o vento. O MS, o triblio, MS, FTV, Presensky DVV de tudo. NMNA do curto de. Chuva voltou. Fim constante. Pra Helen, era o som de sude. Brilho genel, deixando esse gots tocarem-lhe o rosto. Ouvi o MR, aquele MR que Drino disser que os uniria, não importa-se distância. Foi até Pri, levando conc. Joelhou-se, deixou, NPLM, Bert. Mostre PR ele o seminho de volta, pediu. O vento pareceu responder com um sussurro comprido. Atrás de notícia chegou. Um cru pertencente Drino Figueir perder o controle NSTRD entre o Rio e Nigre dos Reis. Poucos detalhes. O motorist for resgate MS Drino Indy não encontra VM. Helen ouviu de um jardineiro. S. Perns Sedern. O som do MR se tornou um ruído distante. O mundo rodou. Não chorou de imediato, o corpo parecia esquecer como. Só o vazio e vertigem. Donzelle bressou. Clem menin. Às vezes o Mr. Lev só PR devolver. SPV Harris. Romper-me, repris. Helen chorou no ombro de mulher. Soluços misturdos à chuva que comece vê lá for. Naquela noite, tempeste solou prece Y. O vento rugi. O Mr. Bitty contra S. Peders. Helen ficou a ginel, pertendo o conde contra o peito. Volt, Drino, murmurou. Prometemos o Mr. Ho. End. Não soube quando dormeceu. O despertro, o D. Cleve, o MR sereno outra vez. Luz pálida toque vê superfície lis de água. Desceu a Pri DSL, CD PSO prece. Pro NB, o olhar fixo no horizonte. Entre o brilho do sol e linha preta do MR, ligou surgiu um ponto escuro que se movia. Pensou ser mirgem. Mas o ponto cresceu. Um pequeno BR de pesca se proxima. E no convés, de pé, um homem de CMSBREC, C belo molhagdo, olhos CSTN profundos como Mr. Pes. Drino. Helen ficou imóvel. O tempo desprezeu. Ele zeltou em água e seminhou em sua direção. El correu. Pel rei, pel espum. Até que se encontrem no meio do seminho. Drino envolveu nos beriços, o corpo molhado, o fôlego entrecortado. Eu disse que o Mr. me trai de volta. Ele chorou contra o peito dele. Achei que tinha perdido. Você não perde o que o Mr. protege. Li, entre o MR e o céu, torne RS um só. O sol subi, dordo o sebelo del e os ombros dele. Cundo-se FSTRN, Drino segurou o limão, o sorriso sereno. O mundo vi continua flendo, Helen. And? Deixes flir, respondeu El. Suve como mré. O mistiaspe verde. Ele riu bicho, bearrice no outro vez. Então o mister é nosso juiz e testemunho. E o corção, nós, CS. O vento soprou, explindo o cheiro do SL e de luz. N rei, dos pegdes, L do, LC, NCN, do limite de, água, S ondes, vinho, toque VM, recuvem deixando pens o brilho úmido do instante. E li, entre o sopro do oceano e o ouro de minha Helen, compreendeu.
O humor deles já não pertencia às vozes nem às regras. Pertencia o Mr. Visto, feroz, indomável, o Mr. Prometer e o Mr. Cumprir.